Você vai precisar do seu fone, né, amiga? Tá, eu vou te dar ele aqui. Não, então tá. Deixa eu te dar aqui. É, exatamente. É aqui no Palácio das Esmeraldas, onde vai acontecer, então, este velório, que deve durar aí cerca de 3 horas e meia, quase 4 horas. Num primeiro momento, reservado somente para a família, e a família permitiu que a imprensa estivesse junto nesse momento, em que deve acontecer ali um culto religioso, claro, de acordo com o que a família desejar. Em seguida, por volta de 3 e meia, 4 horas da tarde, este velório será aberto ao público. A gente sabe que muitas pessoas querem se despedir de Iris Rezende. Aqui atrás a gente começa a perceber aqui a movimentação das pessoas que fazem a organização dessas fileiras para o público, né? Essas barras de ferro são colocadas em eventos onde há um número muito grande de pessoas, justamente para que seja feito este controle. Por enquanto, uma pessoa ou outra que chega aqui mais curiosa, né, querendo saber como é que vai acontecer, qual horário, enfim, que hora elas podem vir, mas por enquanto tudo muito tranquilo, somente movimento da imprensa. Braddock consegue mostrar aí agora as bandeiras que ficam aqui à frente do palácio, a bandeira do estado de Goiás, de Goiânia, também do Brasil, estão a meio mastro. Esse é um símbolo muito forte de luto, né, Oloares? Então elas foram colocadas assim, representando que o estado todo realmente está em luto. Iris Rezende, reconhecido aí não só no estado de Goiás, mas em todo o país, como um político muito ativo. A expectativa é de um público muito grande aqui quando as portas do Palácio das Esmeraldas estiverem abertas para receber o público, viu, Oloares?